com alegria que saudamos a todos aqueles que aqui comparecem ao Santuário da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro e todos aqueles que nos acompanham pelo rádio ou pela internet. Eu gostaria que nesse momento nós dessemos também as boas-vindas aos visitantes, especificamente aos visitantes. Mas para isso gostaríamos que eles, se você é visitante, se colocasse de pé por um momento para que pudéssemos reconhecê-lo e assim dar a nossa saudação mais direta e mais pessoal. Aqueles que estão ao lado, que dê as saudações em nome da igreja, a todos visitantes que sintam-se em casa e possam retornar todas as vezes. E por que não ficarmos em pé e saudarmos aquela pessoa que está ao nosso lado, desejando-lhes um excelente domingo na presença do Senhor. Os irmãos podem sentar-se. Sempre muito bom encontrarmos nossos amigos, nossos irmãos, no ambiente da nossa igreja. A igreja é a casa do Senhor, mas é também um lugar onde nós desenvolvemos os nossos relacionamentos fraternais. Muito bom podermos estar na casa do Senhor. A palavra de Deus, conforme encontramos em Mateus 11, 28, na realidade, palavras específicas de Jesus, diz o seguinte: "Vinde a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei." Essa é uma passagem muito específica para aqueles que se sentem pesados, aqueles que se sentem cansados, aqueles que se sentem sobrecarregados. E certamente há muitos motivos para, muitas vezes, nos sentirmos assim, face às dificuldades, aos desafios da vida, aos problemas, às incertezas, às situações familiares, às vezes não muito boas, mas a palavra de Jesus nos conforta, porque ele nos diz: "Vinde a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados e eu vos aliviarei." Às vezes também temos situações de enfermidade na nossa família ou enfermidade entre os irmãos da igreja. Temos uma lista de irmãos enfermos que constam do nosso boletim, pelos quais, por esses irmãos, precisamos constantemente estar em oração, não só por eles, mas também por aqueles que cuidam deles, para que este peso, para que esta sobrecarga possa ser aliviada pela misericórdia e pelo amor de Deus. Neste momento, nós oraremos pelas nossas sobrecargas, pelas sobrecargas daqueles irmãos enfermos, daquelas famílias que têm esses irmãos enfermos com eles, mas também oraremos confessando os nossos pecados. O texto de Provérbios 28, 13 nos diz: "O que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa para trás alcançará misericórdia." Neste momento, então, oraremos pedindo que Deus nos ajude, tome sobre ele as nossas sobrecargas, mas ao mesmo tempo confessaremos a ele as nossas transgressões, os nossos pecados, os nossos desacertos, as nossas omissões, para que pela misericórdia dele possamos sentir o perdão presente em nossas vidas. Oremos silenciosamente. Nosso Deus e Pai, tua igreja reunida se coloca diante de ti. Queremos neste momento colocar todas as nossas sobrecargas aos teus pés, para que pela tua misericórdia elas possam ser tratadas, possam ser removidas e possamos sentir o alívio que a tua palavra nos promete conforme lemos. Que tu nos alivies, que tu possas nos aliviar dessas sobrecargas. Mas também colocamos diante de ti, Senhor, os nossos pecados, as nossas transgressões, que muitas vezes são as causas das nossas sobrecargas. Queremos que tu nos perdoes, que tu nos alivies destes pesos,
que tu possas permear, possas estar presente em 100% da nossa vida, não apenas numa parte, não apenas num dia, não apenas quando viermos à igreja, mas que a tua presença em nossa vida seja uma realidade permanente, que possamos sentir esta tua presença, porque sabemos que com ela, Senhor, as nossas sobrecargas, as nossas cargas e sobrecargas serão aliviadas. Por isso te suplicamos perdão pelos nossos pecados. Por isso te suplicamos a tua presença. Em nome de Jesus, nós te suplicamos. Neste domingo pela manhã, contamos com a participação do coral João Sorém. E eu gostaria de observar que neste mês de junho, o coral João Sorém completa 31 anos de organização. Ele foi organizado por iniciativa do diácono Josué Pimentel como coral do centenário da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. E posteriormente foi adotou este nome de Coral João Sorém, homenagem ao então pastor da igreja, pastor João Sorém, que neste mês estaria completando 108 anos de vida, se estivesse ainda conosco. E o coro, ao longo de sua vida, foi regido pela professora Eudora Salles e 3 membros da família Sorém, o Amaro, a Marília e hoje, sobre a regência do João Marcos Sorém. Nós agradecemos a Deus pela vida do Coral João Sorém, que ele esteja presente para comemorar o 2º centenário da nossa igreja daqui a alguns anos. Cantemos ao Senhor, eu alegre vou na sua luz.
Gostaria de convidar a igreja para ficar de pé, para juntos lermos a palavra de Deus. Estando de pé é uma demonstração do nosso reconhecimento da importância da palavra de Deus em nossa vida. Nós leremos Abacuque, capítulo 3, versos 17 a 19, conforme se encontra impresso em nosso boletim. Leamos todos a uma só voz. Ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto nas vides, ainda que falhe o produto da oliveira, e os campos não produzam mantimento, ainda que o rebanho seja exterminado da manada, e nos currais não haja gado, todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é minha força, Ele fará os meus pés como os da corça, e me fará andar sobre os meus lugares altos. Ainda de pé, cantaremos o hino que vem a seguir, intitulado Agora Estou Contente. Irmãos podem se assentar e em seguida teremos oportunidade de dedicar dízimos e ofertas àqueles que escolheram este domingo para trazer as suas contribuições. Importante sempre lembrarmos que mais do que uma atividade financeira de contribuir financeiramente para a igreja, as contribuições são um ato de culto, um ato de reconhecimento que o Senhor de nossas vidas é o Senhor Deus, a quem pertencem todos os recursos, todos os bens que nós temos.
E podemos nos lembrar do texto que acabamos de ler, de Abacuque 3, 17 e 19, porque ele diz: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto nas vides, ainda que falhe o produto da oliveira, e os campos não produzam mantimento, todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. O Senhor Deus é a minha força. Trazer os dízimos e as contribuições é uma manifestação desta declaração, de quem é a nossa força, é o nosso Deus, é Ele que nos sustenta. E como demonstração, como do reconhecimento desta convicção de que Deus é o Senhor da nossa vida e dos nossos bens, tragamos então os nossos dízimos e as nossas ofertas. Thank you.
Como os irmãos podem observar, nesta manhã, nós não temos o pastor João Soares da Fonseca conosco aqui no púlpito. E o motivo é que, nesta manhã, faleceu Dona Eli Bess da Alcântara. Ela é mãe, ela é avó, desculpe, das filhas do pastor João. Ela morava em Campos e era esposa do falecido pastor Obadias da Alcântara. O pastor Obadias foi pastor da primeira igreja batista de Campos por mais de 40 anos. E por conta deste falecimento, ele foi convidado para fazer o culto fúnebre da irmã falecida, Dona Eli Bess, razão pela qual ele não está aqui conosco, está se dirigindo neste momento para a cidade de Campos, motivo das nossas orações, para que ele possa ir e voltar com saúde e com segurança. Na oportunidade, então, de não termos pastor conosco, temos a presença da irmã Peggy Fonseca, que nos trará a palavra nesta manhã, neste culto da manhã. Eu gostaria de convidar a irmã Peggy para que viesse aqui, para que nós orássemos por este momento. Senhor Deus e Pai, nós somos agradecidos por este culto, pela oportunidade que Tu nos dás de louvarmos, de ouvirmos a Tua palavra, de cantarmos, de nos encontrarmos com os nossos irmãos. Neste momento importante, Senhor, do culto, queremos Te pedir que Tu estejas com a irmã Peggy, para que ela possa ser instrumento Teu, trazendo-nos a Tua mensagem para os nossos corações nesta manhã. Que Tu dês a ela, Senhor, a inspiração, e cada palavra que ela proferir, sejam elas palavras trazidas do Teu pensamento, da Tua boca para os nossos corações. Tudo isso nós Te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Muito obrigada, irmão Lincoln. E também estão notando que nosso ministro de música, Eduardo, não está aqui. Ele está de parabéns. Ontem foi a formatura dele, bacharel em teologia, em Curitiba. Ele está voltando e estará aqui hoje à noite ainda. O pastor não deve voltar hoje à noite, o culto deve ser à tarde, não dará tempo para ele chegar para o culto ainda. Estávamos esperando a qualquer instante o falecimento. Dona Eli estava no hospital desde novembro. E o estado dela todos estes meses tem sido muito difícil, e a família pediu para ele, como um grande amigo da família, fizesse o sermão, dirigisse o culto para ela, e não tem como dizer não numa hora dessas, não é? Então eu falei com ele quando ligou hoje de manhã cedo, que eu tentaria entregar a mensagem no lugar dele. Então é diferente do que a mensagem que está no boletim. Mas durante este trimestre, nós estamos pensando sobre o discipulado e sobre este assunto que eu quero pregar hoje de manhã. Então, vamos abrir nossas Bíblias ao livro de Hebreus, capítulo 13, versículo 7. Não sabemos quem escreveu o livro de Hebreus, mas nós sabemos que foi inspirado por Deus. Então, sobre o tema do discipulado, vamos olhar versículo 7, de capítulo 13, de Hebreus. É um versículo muito conhecido, que provavelmente todos vocês memorizaram na sua juventude. Lembrai-vos dos vossos líderes que vos pregaram a palavra de Deus, observando-lhes atentamente o resultado da vida. Imitai-lhes a fé. Em 1982, eu tive uma experiência muito marcante na minha vida. Para ser específica, foi dia 7 de dezembro deste ano. E foi neste dia que eu fui nomeada para ser missionário para o Brasil. Como era costume da junta de missões de Richmond, que era chamada naquela época, eles juntaram um monte de missionários para fazer um grande culto. E nessa época havia 116 missionários. E eles escolhem igrejas em todas as partes dos Estados Unidos para convidar as pessoas para conhecer a obra missionária. E por bênção de Deus, escolheram a cidade de Charlottesville, Virgínia. Isso não diz nada a você, mas foi uma cidade em que eu tinha trabalhado por vários anos dirigindo o acampamento estadual das Mensageiras do Rei. É uma organização para meninas e moças de 9 a 16 anos.
E eu tinha uma ligação muito forte com a primeira igreja batista desta cidade, Charlottesville, Virgínia. E eu fiquei super feliz de saber que o culto seria nessa igreja. E então vieram muitos amigos meus, vieram meus pais, familiares, e a igreja cheia, e parecia que eu estava dona da festa. Porque todos os outros missionários sendo nomeados eram de outros estados e outros lugares, e a igreja estava cheia dos meus conhecidos, e era um momento inesquecível na minha vida. Mas, em particular, essa igreja tinha uma ligação muito forte com minha vida. E o motivo da grande emoção, além de ser nomeado como missionário, era estar no púlpito da igreja, onde uma heroína da fé, uma das pessoas que eu observei e estudei durante minha vida, também foi nomeada a ser missionária. Essa mulher não é muito conhecida aqui no Brasil, mas pergunte um batista nos Estados Unidos e eles vão saber o nome de Charlotte Moon. Ela era a primeira missionária mulher solteira que foi nomeada pela Junta de Missões em 1873. Eu teria que ter dias e dias para contar a história emocionante dessa mulher. Eu já visitei a casa dela, eu já li muitos livros sobre a vida dela, porque eu estudo a vida dela desde minha infância. Só deixe-me dizer que ela era considerada uma das mulheres mais inteligentes e mais cultas de todos os Estados Unidos. Ela era mestrada em línguas em 1860 e pouco, quando as mulheres nem faziam faculdade, ela já era mestrada. Ela sabia ler a Bíblia em grego, hebraico, sabia teologia. Uma mulher altamente preparada para ser uma professora, que veio de uma família muito culta, com bens, e tinha tudo para ser uma mulher dona de família ou qualquer outra coisa, mas ela escolheu ser missionária. E ela escolheu ir para um país e trabalhar no interior deste país, que era China, onde as pessoas não aceitaram mulheres, onde as mulheres não sabiam ler e escrever, e ela era missionária itinerante. Ela viajava o país. Ela conseguiu fazer uma coisa que quase nenhum outro missionário consegue fazer. Ela aprendeu a falar chinês. E ela vestia com as roupas dos chineses. Ela não voltava quase aos Estados Unidos. Ela virou um chinês. Ela amou aquele povo. E ela sentava no chão, comia o que os chineses comiam. E ela pregava a palavra às mulheres, às crianças, ensinava na escola. Quando vinham novos missionários, ela ensinava os novos missionários a falar chinês. Ela fazia estudos bíblicos com os outros missionários. E ela teve um impacto tremendo. De tanto amar este povo, ela não voltou nem quando a junta não tinha mais dinheiro, porque o país estava passando por uma grande dificuldade e não tinha mais como mandar dinheiro para ela. Ela gastou toda a herança dela para financiar o templo como missionária. E esse dinheiro acabou. E mas o país, a China também, estava passando por um período de provação, sem chuva, não tinha comida, e o povo passando fome. E ela começou a convidar as mulheres, as crianças, que não tinham nada, mas ela queria pregar Jesus, convidou para morar com ela. E ela encheu a casa dela com pessoas pobres, com necessidades. E ela começou a comprar comida e a alimentar essas pessoas. E quando ela não tinha muito dinheiro mais, ela se recusou a comer. Parou de comer. E finalmente, quando as pessoas viram o estado de saúde dela, já bastante idosa, eles falaram, não, ela tem que voltar para os Estados Unidos e receber tratamento. Voltaram no navio, e no navio, elas tiveram que parar no Japão, onde ela morreu, pesando 23 quilos. Ela entregou sua vida para poder pregar
a palavra. O país, aliás, os batistas ficaram tão comovidos com a história da vida dela, eles falaram, a gente tem que mudar nosso jeito de fazer missões. Nunca mais podemos deixar os nossos missionários passar fome, ter que voltar do campo porque não temos recursos. Então, cada ano, em dezembro, na época do Natal, as igrejas fazem uma grande oferta de missões. E o nome dessa oferta é Oferta Lote Moon, lembrando a vida dessa mulher que se entregou totalmente para missões. Ela era tão amada, que os chineses batistas construíram um memorial em nome dela, em frente da casa dela, e diz como ela nos amou. Eles sentiram o amor de Jesus Cristo através da vida dela. Interessante, a semana passada, uma amiga minha dos Estados Unidos estava viajando e ela foi conhecer a casa de Lote Moon na cidade dela, em China. E essa casa agora é uma igreja. E em frente dessa igreja ainda tem um memorial lembrando a vida dessa grande mulher de Deus. Até agora essa mulher fala ao meu coração. E eu, quando eu fui nomeada como missionária, 7 de dezembro de 1982, eu li a palavra de Deus para a congregação. Eu fui uma das missionárias escolhidas em compartilhar, e eu falei isso. Portanto, também nós, rodeados de tão grande nuvem de testemunhos, depois de eliminar tudo que nos impede de prosseguir e o pecado que nos assedia, corramos com perseverança a corrida que nos está proposta. Olhando para aquela congregação, quase tantos anos atrás, 34 anos atrás, eu falei, eu quero ser uma mulher olhando as pessoas do passado, posso seguir o seu exemplo de servir ao Senhor e correr com perseverança a corrida que foi dada a mim. É importante ser um exemplo e saber escolher um exemplo para seguir. Então, por isso, eu li a passagem em Hebreus 13, versículo 7, que diz, lembrem-se dos seus líderes que falaram a palavra de Deus, observam bem o resultado da vida que tiveram e imitem sua fé. Em 1988, eu voltei aos Estados Unidos para um período de promoção de missões. E naquele ano, a União Feminina, e eu tinha trabalhado para a União Feminina nos Estados Unidos, estava comemorando os 100 anos. Estava lembrando a vida de Lote Moon e escolheram exatamente este texto. E ao longo daquele ano, preguei muitas vezes em cima de Hebreus 13, 7. E o que eu descobri neste texto é que há três verbos muito importantes. E o primeiro verbo que a gente encontra é a primeira palavra do texto, lembrai-vos. Lembrai-vos. Às vezes, a gente não gosta de lembrar o passado. E eu confesso que eu sou uma dessas pessoas. Eu sou uma pessoa muito virada para frente. Eu gosto de inovação, eu gosto de novidade, eu gosto de coisas diferentes. Eu sempre brinco. Se é uma coisa eletrônica, pisca e tem como ligar, eu gosto. E eu sempre quero mais novo, invenção que tem, equipamento mais em dia. Mas eu também não posso esquecer do passado. É importante lembrar o que foi feito no passado. Quando nós olhamos para o passado, a gente não olha para a metodologia. Isso não tem importância. Mas é importante ver o legado que as pessoas, os nossos líderes, deixaram para nós. E por isso, no capítulo 12 de Hebreus, e seria interessante hoje à tarde voltar em casa e ler capítulo 12 de Hebreus, a gente vê muitas vidas, líderes cujas vidas são interessantes. E o autor de Hebreus destaca esses líderes que nos deixam tantas lições. Por isso, eu gosto de ler o Velho Testamento para aprender com os grandes líderes os exemplos que deixaram para nós. E então, podemos lembrar de líderes como Abraão, Abel, Enoque, Noé, Sara, Isaac, Jacó, Moisés, Raabe, Gideão, Baraque, Sansão, Jefté, Davi e Samuel.
grandes pessoas no reino de Deus. Então, quando nós ficarmos desanimados, pensando, ai, eu não posso, não sou capaz, a gente lembra o que Deus fez na vida dos grandes heróis, não é? E isso que a gente lê em Hebreus 6:12, que diz, não se tornem negligentes, mas imitem aqueles que por meio da fé e da paciência recebem a herança prometida. As coisas estão demorando para acontecer em sua vida? Lembra de Noé que levou 120 anos para construir o arca, não é? Sua família está em crise? Sua família tem problemas? Pense em José, que foi traído pela família e mesmo assim foi usado para abençoar e salvar a sua família. Fracassou na sua fé? Você tem dúvidas? Sua fé às vezes não é o que devia ser? Lembre-se de Davi, cometeu adultério e mandou matar um homem. E mesmo assim, Deus resgatou a vida de Davi para ser usado para o reino de Deus. Essas pessoas que lemos em capítulo 12 de Hebreus já partiram, mas suas vidas continuam vivas, nos ensinando como devemos viver. Talvez você tenha um herói, heroína na Bíblia, que é um grande exemplo, que fala muito a sua vida. Isso é muito bom. É bom olhar para trás e ver essas vidas. Mas deixe-me dizer, se escolhe alguém, escolha com muito cuidado. Escolha alguém que tem uma vida de fé, porque o que lemos em versículo 7 foi, nós devemos imitar a fé dessas pessoas. Então, para escolher muito bem alguém para nos discipular, a gente deve observar a vida dessa pessoa. É exatamente o segundo verbo. O primeiro verbo que eu encontrei em versículo 7, que é importante, é lembrar. Estudar os líderes, os grandes heróis da fé. Mas o segundo verbo é observar. Você deve observar as pessoas. Você deve ficar atento. Você deve considerar como essas pessoas estão vivendo sua fé. Eu sei que ninguém é perfeito, isso é verdade. Mas só devemos seguir líderes cujas vidas resistem a uma investigação minuciosa. Só devemos seguir líderes que vão passar pelo crivo de lava-jato, não é? Muito cuidado ao escolher alguém para discipular você. Não importa o que o mundo acha dessa pessoa, quantos livros que a pessoa publicou, quantas vezes foi eleito presidente de alguma organização, não importa o tamanho da igreja que está pastoreando, ou se tem um programa na televisão ou rádio, não importa suas riquezas, não importa sua popularidade, o importa, o que é importante é o resultado da sua vida, sua fé em Jesus Cristo. O resto não tem importância. A Bíblia aqui, através de Hebreus, nos manda observar o resultado da vida. Nós temos que ver se a pessoa correu a vida com perseverança, se a pessoa ficou fiel até o fim. E eu vou dizer uma coisa, eu não sou atleta, acho que ninguém suspeitou nem um pouquinho disso, não é? Mas eu consigo correr até um metro. Mas maratona é muito mais difícil. Você tem que treinar muito. Na vida espiritual, nós temos muita gente com fogo de palha. Começam bem e terminam mal. E por isso eu acho que devemos ignorar os padrões deste mundo que diz que só prestam quem não tem muita experiência. Eu lembro ter vivido isso com meu pai na empresa dele. Eles sempre estavam mandando embora as pessoas que tinham muita experiência, porque eles diziam, ah, eles não sabem mais nada, nós queremos todo mundo recém-formado da faculdade. E recentemente passei por uma decepção tamanho de mundo com minha antiga junta de missões nos Estados Unidos. Eles pediram para todos os missionários acima de 50 anos para irem embora dos campos.
Por quê? Eles disseram que eles queriam um novo estilo de fazer missões. Eles não queriam as pessoas experientes. Eu tenho uma tremenda dificuldade com isso. Nós precisamos de pessoas nos discipulando que têm experiência, que a gente precisa saber se não são fogo de palha, que eles estão correndo com perseverança. Nós devemos respeitar as pessoas que têm experiência. Precisamos de novas ideias, precisamos de inovação, tudo que eu amo. Mas também precisamos de pessoas que sabem correr mais do que 1 metro, mais do que 10 metros, mais do que 100. Que sabem correr 46 quilômetros da maratona da vida. Por isso, o autor de Hebreus olha para o passado, os líderes do passado, porque assim é possível observar o resultado da sua vida. E ele observa 4 qualidades das pessoas, as características das pessoas que devem ser imitadas. Primeiro, eles pregam Jesus Cristo, chamam a atenção para Jesus Cristo, não para si mesmo. O líder que fica apegado com sua imagem, com seus seguidores e com seus feitos, não é um líder para ser seguido. Nós sempre temos que ter líderes espirituais humildes, que não têm discípulos e sim que conseguem discipular pessoas para seguir a Jesus Cristo. A segunda coisa que uma pessoa cuja vida que vale a pena olhar e imitar é uma pessoa que vive pela fé. Seu alvo não é tanto falar quanto viver. Mostrar Jesus Cristo pelo estilo de vida, não só pela fala. Sua vida é um verdadeiro espelho em que a gente vê Jesus Cristo espelhado. A terceira característica é uma pessoa que sabe morrer bem. Durante a vida desse líder, a pessoa demonstra com uma longa vida como viver e como enfrentar a morte e vai nos ensinar como morrer. Hoje, isso acaba me comovendo, que eu penso na vida de Dona Ellen. Aquela senhora foi uma grande mulher, uma grande heroína da fé, e ela ensinava gerações e gerações sobre Jesus Cristo, impactando este mundo de uma forma maravilhosa. Então, eu queria muito estar no culto hoje à tarde, porque eu posso imaginar que a igreja vai estar lotada, a cidade inteira vai aparecer. Quando o marido dela morreu, que era o mesmo tipo de pessoas, tinham 76 pastores presentes para dizer como ele impactou sua vida. Pessoas que sabiam viver e sabiam morrer. E a quarta característica é que a pessoa deve deixar um exemplo de inspiração, uma vida de fé. É sempre bom contemplarmos nossos líderes e observar suas vidas. E ao fazer isso, sabe o que acontece? Automaticamente vamos analisar nossa vida. Será que as pessoas me observando estão vendo uma pessoa de fé, uma pessoa que prega Jesus, uma pessoa que vive Jesus, uma pessoa que morreu por Jesus, uma pessoa que deixa um exemplo de inspiração e fé? Será que depois da minha morte as pessoas vão falar: esta pessoa amou Jesus Cristo. Essa pessoa refletiu Jesus Cristo em sua vida. Então, ao observar os outros, saibam que você também está sendo observado. Mas o terceiro verbo, lembrai-vos, foi o primeiro. O segundo verbo foi observando-lhes atentamente. E o terceiro verbo era imitar-lhes a fé. Esse verbo nos dá a razão pela qual devemos lembrar e observar a vida dos líderes espirituais. É porque a gente quer imitar sua fé, não sua vida, mas sua fé. Não vamos imitar seu estilo de vida, seu jeito de falar, sua metodologia. Eu já encontrei muito no seminário, quando eu estava estudando, alguns jovens pastores que imitaram seus heróis. Eles faziam gestos,
Eles usavam a mesma entonação de voz, mesmo vocabulário, queriam imitar seus heróis. Não é isso que a Bíblia ensina. Tem que imitar como essa pessoa viveu a fé. Mas, embora seja importante lembrar os líderes do passado, isso é sempre feito colocando os holofotes em quem? Jesus, não a pessoa. Líderes mudam, metodologia mudam, mas Jesus Cristo não muda. Por isso, o versículo 8 de Hebreus 13 diz: Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O jeito de fazer igreja muda, mas Jesus Cristo não muda. Os nomes dos líderes mudam, mas fé em Jesus Cristo não muda porque Ele não muda. Muitos anos atrás, eu li na revista O Jovem Cristão uma história muito interessante sobre um artista. E vocês que me conhecem sabem que quando falam artista e arte, meus olhos já começam a brilhar. E esse jovem foi a um palácio que tinha uma galeria de arte na cidade de Roma. E foi permitido visitar a galeria. Mas essa galeria, que eu também visitei, é uma curiosidade. Ele só aceita 300 pessoas de cada vez por 2 horas. Então, você tem que ver tudo rapidinho, porque logo acaba seu tempo. E ele ficou encantado com uma grande obra de arte. E era grande mesmo, gigantesco. E ele sentou na frente e ele queria desenhar essa obra de arte. Então, ele voltou outra vez. E ele voltou com cavalete, com tela e tudo, porque ele ia reproduzir aquela obra de arte. Só que os guardas não permitiram, porque todo mundo sempre tinha que estar andando, porque o museu é pequeno, muita coisa, e tem um limite de tempo. Então, não permitiram que ele ficava lá copiando a arte. Ele falou: ah, então pronto, eu sei o que vou fazer. Então, ele começou a voltar todo dia. E ele sentou ali com seu livro de desenho, e ele falou: vou fazer uma miniatura dessa obra de arte. Então, ele ficava as 2 horas só desenhando. Voltava o dia seguinte e completava uma outra parte. Dia seguinte, e ele passou semanas e semanas estudando essa obra de arte para reproduzir a grande obra de arte, que era realmente uma coisa maravilhosa. Quando ele terminou todos os estudos, ele voltou para casa. Ele começou a pintar, porque ele fez só em lápis, e começou a pintar. Mas quando ele começou a pintar, ele viu que não estava lembrando exatamente as cores. Então, ele teve que voltar. E cada vez que ele voltava, ele viu um novo detalhe. Ele viu o brilho das cores. E ele fez e refez e levou anos fazendo essa miniatura, não um xerox, mas uma cópia, o estilo dele, dessa grande obra de arte. Finalmente, quando ele terminou, depois de muitos anos trabalhando, foi feita uma exposição do trabalho dele. E todo mundo, quando parou em frente daquela obra, todo mundo ficou encantado. E leu embaixo que isso foi uma cópia da grande obra que estava na Galeria Borghese, em Roma. E as pessoas comentaram: puxa, se é tão bonito a cópia, imagine o original. Assim que devem ser nossas vidas. Tão bonitas as cópias de Jesus Cristo, que as pessoas querem conhecer Jesus para conhecer o original. E isso é o verdadeiro discipulado. Thank you.
Estamos nos dirigindo para o final deste culto. Eu gostaria de convidar o irmão Marcelo Cordeiro, que tem uma palavra para a igreja. Bom dia, irmãos. Apenas para lembrar, a Sociedade Masculina Missionária, 100 anos, comemoraremos no próximo domingo um culto em celebração pelo então aniversário, realizado no dia 4 de junho, fundada que foi a Sociedade em 1916. E teremos um culto, então, especial em celebração pelo centenário. E o desafio que trazemos à igreja nesta hora é para que cada membro da igreja assuma um compromisso de trazer para essa oportunidade um visitante que possa conhecer mais uma vez a palavra de Deus e que possa ver as maravilhas que Deus tem operado por intermédio da obra missionária dos homens batistas, especialmente da primeira igreja aqui do Rio. Teremos nessa oportunidade a participação do quarteto Azaf, um quarteto chileno, e a participação especial do Coro Dominus. Esse é o convite que fazemos, relembrando a igreja, então, no próximo domingo, no culto matutino. Obrigado. Muito obrigado, Marcelo. Aproveito também para enfatizar o próximo evento da área de música em nossa igreja, é o quarto encontro de quartetos. Alguns dos irmãos receberam este folheto. Será no dia 25 de junho, às 18 horas. Teremos a participação do Quarteto Itacuruçá, Quarteto Azaf, Grupo Ágatos e participação especial do Coro Dominus de nossa igreja. 25 de junho, então, às 18 horas. Recebemos pela internet mensagem de Gesiel, de Duque de Caxias, dizendo: não pude estar presente com vocês, mas estou acompanhando com meu filho pela internet. Aproveito para parabenizar o coral aniversariante, que é o coral João Sorém, por mais um ano de lutas e de muitas vitórias na presença do Senhor. Ana Ildefonso, da França, nos transmite também uma mensagem. Cada domingo que me junto a todos da PIBRJ para cultuar o Senhor é uma imensa satisfação e alegria. Obrigado a toda a equipe de transmissão e a todos, desejo um maravilhoso domingo. É nosso motivo de alegria para nós também, quando podemos receber mensagens dos nossos internautas que nos acompanham, sejam eles aqui perto da nossa cidade, sejam eles do outro lado do Atlântico, lá na França, como o caso da irmã Ana. E também uma outra irmã chamada Ana Adelaide, da cidade de Nova York, nos Estados Unidos, também nos manda saudações aos irmãos em Cristo e um abraço carinhoso à minha querida mãe Pedrina Barbosa e irmã Dulce. Que Deus abençoe a todos vocês. Nós agradecemos a participação desses irmãos que, através da internet, fizeram contato conosco. Isso é uma modalidade inovadora. O culto é, de certa forma, interativo, né? Nós podemos receber de volta as considerações, os pedidos de oração, os comentários de muitos dos ouvintes que acompanham e se interessam e veem nisso uma oportunidade de se comunicar com a igreja. Nós vamos encerrar o nosso culto e eu gostaria de convidar a irmão Dilon de La Puente Machado para nos dirigir numa palavra de oração final, nos despedindo deste culto. Lembrando que hoje, às 19 horas, estaremos aqui pela graça e pela misericórdia do Senhor para mais um culto a Deus neste santuário e transmissão ao vivo pela internet. Vamos ficar de pé, oremos ao Senhor nesta oração final. Senhor Deus e Pai, nós te agradecemos por esta manhã, pela tua palavra vinda aos nossos corações. Nós te agradecemos, ó Deus, a oportunidade de prestar este culto de adoração a ti, que somente a ele é devido. Senhor Deus, agora nós pedimos pela nossa igreja, pelo nosso pastor que está ali em trabalho ali naquele velório, ó Deus, que tu esteja com ele ali, abençoando também. Agradecemos a mensagem trouxeste ao nosso coração pela tua esposa, pela nossa irmã Peggy, que nós nos devemos lembrar dos nossos líderes e por isso que nós devemos estar atentos à tua palavra. Senhor Deus, fica conosco nesta manhã, nos retornando para os nossos lares em paz. Nós oramos em nome de Jesus Cristo. Amém.